alguma pessoa deve morir-se solo por causa de um sonho. E Paco morreu. É o que estou tentando fazer-te entender, Antônio. Se ele se morreu, e o que é feito de sua mulher, de seus filhos, Antônio, meu filho e eu estamos enturmados e temos tanta confiança. Quando soube que foi o senhor que levou os dois, pai. Eu fiz isto pelo tuo bene, filho. Como é que o senhor sabe que é pro meu bem, pai? Perché enquanto você fazia tutta questa loucura per causa dela, ela já estava nos braços do teu primo Ricardo, que é uma razão melhor. Ah, meu Deus! Ai, será que o primo... Eu já te disse, estou te dizendo, Antonieta. Chegou o convite do casamento deles. Ai, meu Deus. Agora o primo vai ter que se conformar de qualquer jeito. Afinal, ela será uma mulher casada, não é? Ai, eu não acredito, parece um sonho. Mas você deve esperar que ele venha aqui à sua procura, mana. Não vai correr atrás dele feito uma boba. É, nesse ponto eu acho que a Maninha tem razão. Olha, você pode sair com uma dessas por aí, viu? Por uns tempos. Pode sair, Antônio. Eu não me importo nada, juro, não me importo, mas... Eu só não quero que você beije eles, Antônio. Eu só não quero que você beije, entendeu? Porque se você beijar, aí eu sinto que... Antônio, será que você me entende, Antônio? Eu estou te entendendo, minha doce rapariga. Eu estou te entendendo. Mas isso é maluquice sua. Eu não queria ir atrás de uma dessas tendo a ti. Como eu tenho. Eu nunca te faria tal traição, Antônia. Eu não quero que você me prometa nada. Eu só quero que você não beije ninguém. Tua boca eu quero. Tu vais me dar um filho. E isso me basta. Para me sentir o mais feliz dos mortais. Cansada? Um pouco. É. Sabe? Essa agora está com fome. Ah, Tufio, esqueci de comprar coisa pra gente comer. É. Agora não tem importância. Tem botiquina ali perto, nós compra sanduíche, compra cerveja. Ah, isso é bom, muito bom, Tufi. Mas primeiro vamos acabar com essa limpeza aqui. É, mas assim, nós podemos comer no hotel mesmo, não tem importância. Será que eles vão guardar comida pra gente lá no hotel? Já é tão tarde. É. Nós dá dinheirinho, eles dá jeitinho. Perfeito. É. Bom, vamos lá. Vamos acabar. Quieto, filho. Nós gosta muito de você. Nós gosta muito de você. Mas deixa de bobagem, tu, filho. Vamos acabar o serviço primeiro. Espera. Joga essa porcaria fora. É. Vamos dançar, senhorita. Pela primeira vez que nós te viu, ele já ficou apaixonado. Eu nunca tinha visto um mascate tão mocinho e tão desajeitado. Quando nós te deu aquele corte de chita de presente, você ficou tão encabulada. Achei um atrevimento, mas bem que gostei. Então, Rosita, nós falamos para meus botões. Nós vai levar essa menina comigo. E eu pude ler isso nos seus olhos. Na sua igreja, Rosita, nós pensamos, Deus pode ter muitos nomes e muitas casas. Deus pode se chamar Jesus Cristo, Buda, Jeová, Maomé, Krishna, ou Deus mesmo. Mas deve ser um só. No fundo, um só, Pai de todos nós tudo. E você me fez chorar. Depois que nós casou, Rosita, nós nunca mais pude trabalhar em paz. Lembra? Batia saudade. Teu filho dava meia volta, corria para casa. Mas quantas e quantas vezes eu fiquei semanas e semanas à sua espera. O coração na mão. Medo de você ser assaltado. De ficar doente pelo caminho. Não fala, não fala, não fala, por favor. Não lembra coisa ruim. Não lembra. Nós vamos começar tudo de novo, Tufê. Tudo de novo. Professora, nós só vai continuar caminhada na vida. Para melhor. Para melhor. Eu vim ver a mãe. Eu precisava falar muito com ela. Ela não está, foi na venda. sou sua irmã, Maria. Será que a gente não podia conversar? Se Deus quiser. Oh, filha, como é que vai, meu anjo? Eu não sabia que você estava aqui. Como é que vai? E os enjoos? Ah, vai e volta, né, mãe? Às vezes melhora, às vezes eu fico que não aguento. Você precisa comer bastante, viu, filhinha? Mesmo que você bote tudo pra fora. Vá se esforçando a comer bastante, que é por causa do neném. Senta. Tá bom, né? Você falou com a sua irmã? Eu tentei, né, mãe? Mas ela não... Enquanto ela só cantar, tá tudo bem. Não se incomode com isso, não. Ela vai me odiar pro resto da vida, mãe. Que nada, filhinha. Ela vai esquecer disso. É só aparecer alguém na vida dela. Eu não aguento isso, mãe. Eu vou embora. Não, filhinha, fica mais um pouco cedo. Desculpa, mãe, desculpa, mas... Mãe, aparece lá em casa. Mãe, aparece quando a senhora tiver tempo. Eu preciso muito da senhora. Mãe, senhora. Senhor Pereira, este meu filho Jorge, que acaba de chegar da Conceição da Aparecida, Barro Preto. Ah, muito prazer. Prazer é meu, senhor Pereira. Então vamos cuidar de trazer a mobília cá para o nosso armazém. Não, senhor Pereira. Wallace, nós queremos dizer para o senhor que nossa casa já está vazia, prontina para receber mobília. Já? É. Está tudo lá na estação, ao relento. Mas nós queríamos pedir para o senhor abraçar um pouquinho. É bom, eu vou já para lá, senhor Dufique. Eu mesmo vou cuidar pessoalmente da coisa. Então, nós vai junto. É, só para dar uma espiadinha, compreende? Ah, sim. Perfeito. Pai, eu vou lá para o hotel descansar um pouco. Bem, vai com tua mãe, tá bem? Deixa que nós cuida de tudo. Até logo, senhor Pereira. É, até logo, passar bem. Passar bem, senhora. Cuida aqui, não é? Ah, senhora Pereira, agora que nosso filho chegou, nós já está mais sossegado. Tem um conhecimento para poder retirar a mobília? Sim, senhor, está aqui no bolso. Então vamos. Muito obrigado. Oi, mãe. E o pai, já chegou? Não, já estou preocupada. Mas para onde é que ele foi, hein? Alguma parte. Buscar fechou para comprá-lo. Será que isso vai dar certo, mãe? Tem que dar, hijo. Tem que dar. Vete a tu quarto, quítate la roupa. Sim, senhora. Que tardança! Eu sabia. Era hospedar-se troppo. Eu fiz o que eu pude, pai. Um altro anno perdido nella vita. Eu fiquei nervoso nos exames, pai. Eu sabia quase tudo, mas aí... Sabia. Mãe, eu não estudei. Eu não fiquei trancado no meu quarto todo esse tempo. Em cima dos livros, não fiquei? É verdade, Antônio. Desta vez ele estudou. É, quer dizer que acabou. Que você não tem mais outra oportunidade de... É. Eu estou reprovado. Sabe, pai, eu acho que eu não tenho jeito para advogado. É tanta lei, tanta coisa que não me entram na cabeça. Não, você vai tentar de novo, meu filho. Teu pai vai entender. Não, Isabel, não. Se ele não dá para ser avvocato, não adianta insistere. Papai tem razão, mamãe. Mas você nunca vai poder dizer que teu pai não fez de tudo para você se formar bacharel. Nemmeno tu, Isabel. Bem, se você não dá para esta coisa, tem que pensar em alta estrada, não? Sim, senhor. É, porque um uomo não pode passar tutta la vita vagabundeando. Mas e os nossos amigos, Antônio? O que é que eles vão dizer se souberem que... Os nossos amigos não pagam as minhas contas, Isabel. Nem menos estudo dele. É. E va bene, não quer estudar, não estuda. Mas tem que pensar em fazer outra coisa. É isto. Vai trabalhar. Epa. Você, primo, vai pegar no cabo do Guatambu por uns tempos. Como teu pai fez. Quase que tutta la vida. Não é inchado, Antônio. Ele tem que calejar as mãos, Isabel, per imparare il valore del dinheiro que entra e sai de questa casa. E para aprender a pensar com a cabeça. Ele vai botar o filho para trabalhar na enxada, senhorinha? Vai, Bia. Vai. O que é que aconteceu com seu Antônio, meu Deus? Eu acho que ele está ficando doido da cabeça. Imagina uma coisa dessas, meu Deus do céu, só porque o filho foi reprovado na faculdade. Mas é que não foi a primeira vez, não é verdade? É. Mas desta vez ele estudou, Bia. Depois que ele esqueceu aquela francesa, ele se agarrou aos estudos. Você mesma viu. Eu vi ele entrar no quarto e se trancar com os livros. Agora, se ele estava estudando... Você está contra o meu filho? Depois de tudo que eu fiz pelo seu? O José sempre estudou muito, senhorinha. Muito. Sempre foi o melhor aluno em tudo. Nunca ele me deu desgosto. Chega! Chega, chega, chega. Eu já sei que seu filho é perfeito. Eu não quis dizer isso, senhorinha. E para de me chamar de senhorinha. É que eu me lembro dos tempos em que a gente era amiga. Desculpa, Bia, desculpa. É que eu não posso imaginar meu filho pegando uma enxada como se fosse um imigrante. Talvez seja bom. Talvez seja bom. Antonieta, até parece que você é quem foi reprovada. Sei, Rosália, mas ele estudou tanto. Mas estudou tanto o quê? Você não conhece seu noivo, Antonieta? É, mas ele me falava que estava estudando, né? Ah, ele falava. Você acredita em cada palavra dele, não é? Agora ele vai pra fazenda com teu pai. Vai ficar longe de mim. Quando foi que ele ficou perto de você, Antonieta? Rosália, você não quer que eu case com ele, não é? Ah, eu não quis dizer isso, não é? Mas parece. Eu sei, mas não foi minha intenção, Antonieta, eu juro. Quer dizer, sabe, você foi criada, educada para ser esposa, mãe de muitos filhos, sabe, a mulher matriz por excelência. O quê? É isso mesmo, você me desculpa a franqueza, mas é exatamente isso que eu penso. E você não foi educada também para ser mulher matriz? O que você quer dizer com matriz? Matriz, Antonieta, quer dizer mãe, sabe? É, reprodutora, fábrica de filhos, você entende? Nossa, Rosalie, você acha isso ruim? Não, não acho, muito pelo contrário, Antonieta. Eu acho que ser mãe é a coisa mais sublime do mundo, é o destino da mulher. Rosalie, mas então, eu não tô entendendo você. Ai, você é muito burrinha. Rosalie... Olha, você quer saber de uma coisa, Antonieta? Cumpra o seu destino com outro homem que não seja o meu irmão. Você não quer mesmo me ter como cunhada, né? Não, não é nada disso. Eu te adoro, Antonieta, adoro. Mas eu também tenho muita pena de você. Eu não quero te ver infeliz pro resto da vida. Você não me conhece, Rosália. Eu não vou ser infeliz. Mesmo me casando com o seu irmão. Ele quer que eu seja um lavrador? Eu vou ser um lavrador. O mais humilde, o mais chucro deles, o mais ignorante. Vou esquecer até como escreve meu nome. Não fala assim, primo. Ora, não amole, Fräulein. Você é uma inimiga, é uma alemã, ou já se esqueceu. A guerra não acabou. Está bem. Já que você não tem mais amigos, primo, então ouça os conselhos de uma inimiga. Eu não quero ouvir nada. Ouvi nada. Eu vou pra lavoura, pra roça, agarrar a enxada. Pra quem está indo pra lavoura pra ser um roceiro, você não acha que está levando roupas demais? Você tem razão. E tem mais. Eu não vou morar na Casa Grande, na sede da fazenda, como ele sempre conta, com tanto orgulho da vida dele, eu vou dormir também na senzala. Talvez seja bom. Você sempre foi mimado demais, primo de Sálvio. Esperemos que agora pelo menos se transforme num bom roceiro. Com licença. Você está certo, Antônio. Eu sei que você está certo. Eu não vou tirar a tua razão, mas... Você pode castigar o teu filho de outra maneira. Ai, eu não estou castigando nessuno. Isto não é um castigo, Isabel. Mas será que você não entende? Como não é castigo se você tira ele da faculdade para mandar para a fazenda? E eu tinha dito para ele que se ele levasse bomba de novo, ele ia ter que trabalhar. Mas na enxada? E você me conheceu trabalhando no quê? Não dê sua vida como exemplo, Antônio. Poucos tiveram a sorte que você teve. É vero. Ma nessuno ha lavorato come io, justamente per causa di questa sorte. E se io non tivessi pegato firme nos negozio do tuo pai, vocês tinham perdido tudo. Certo, eu sei que você trabalhou, que fez e aconteceu. Então basta de dar palpite, porque foi você que estragou o nosso caminho. É, com os teus mimos. Io estava ocupado com os meus negócios, fui deixando, e aí está o resultado. Ah, se ele não dá mesmo para os estudos, então ele tem que aprender a fazer outra coisa. Porque se eu falto um giorno em questa casa, qualcuno tem que aprender a tocar fazenda para frente. Então você não vai botar ele na enxada, vai? Mas por que não, Isabel? Você também, Isabel. Hã? Não trabalhou na enxada um giorno? Lembra? Quando você abandonou a tua família e foi morar lá, na colônia. Mas era diferente, né, Antônio? As tuas mãos ficaram que era só bolha. Isabel, tu eri una donna molto più forte di lui. Tá certo. Você deve saber o que está fazendo. Eu estou pronto, papai. A senhora não vai deixar ele ir, vai, dona Isabel? Bem, se você quer, Antonieta, a gente pode dar um jeito. Eu falo com il tuo padre, a gente apressa questo casamento e vocês vão morar lá, os dois, na fazenda. Antônio... Eu gostaria, primo. O senhor ficou maluco? Ficou? Eu estou esperando o senhor no automóvel. Com permisso. Tenha calma que tudo se ajeita. Agora não é o momento de discutir com o pai dele. Mãe! Mãe! Estou aqui, irmão. A família do Turco, mãe, eles estão mudando. Já? Tava ele, a dona Rosita e mais um outro lá que deve ser filho deles. Eu posso lá ajudar, mãe? E na cena? Ah, eu janto depois. Deixa, vai. Está bem, pero não tarde, sabe? Sim, senhora. Sim, ele gostou de los turcos. Mas é verdade mesmo que mataram o Rasputin? Morreu envenenado. Mas ele não era um milagroso? Mas que milagroso, Ricardo? O czar Nicolau II abdicou e criou em Petrogrado um governo provisório. Mas esse está dividindo o poder com o soviético. E agora, às vésperas das eleições da Assembleia Constituinte, convocadas por esse mesmo governo provisório, este se encontra desfeito, reduzido a um grupo de 12 homens. Olha, gente, o povo não quer pisar no poder. E os soldados estão lutando lado a lado com o povo, não é isso? Camponeses e operários pegaram as armas. Vai ser um absurdo. Vai ser uma guerra. O povo não quer pisar no poder. Com licença, atenção. Não. Miguel. Pelo amor de Deus, sem discurso. Não se trata de discurso, mas se trata de um brinde. Opa! Então vamos lá. Primeiro, a volta do nosso prezado amigo Ricardo ao nosso convívio após tão longa ausência. E agora, como homem casado, cônscio de suas responsabilidades como tal. E depois, a esta magnífica vitória desta tropa unida e maravilhosa. Senhores, gostaria de clamar ao meu amigo Ricardo o deleite de ouvir algumas palavras. Não, eu não tenho nada a dizer. Mas onde está a sua oratória, homem? Não. Apesar da fuga e do casamento, você foi o mais brilhante. É isso. Alguma coisa. Não, Sabe as palavras. Eu quero erguer um brinde ao meu primo, o primo de Salve, e lamentar a sua ausência entre nós. Eu quero lamentar também que ele tenha tido tão pouca sorte nas provas. E no amor. Não brinque com isso, Miguel. Mesmo porque o senhor deve estar se referindo à minha esposa. E eu exijo respeito quanto a isso também. Então, quero aceitar minhas desculpas, senhor Ricardo. Eu devo acrescentar que, embora esteja sendo muito agradável essa reunião com os meus amigos, eu quero me retirar, quero me despedir. Desejando a todos que no próximo ano sejam tão felizes quanto foram nesse. Nos estudos e nos amores. Agora, com licença, senhores. Casamento. Agora, ele é um homem sério. E tem uma bela esposa esperando por ele. Por que não vamos até a casa do primo de Sálvio? Vamos levar a ele o nosso abraço e a nossa fraternidade como irmãos. Você tá louca, Talina? É. O ilustre doutor José tem razão. Nós não estamos em condições de enfrentar um velório como que deve estar acontecendo agora na casa do nosso dileto amigo, não é? Depois, Adaliba, você não está em condições de se apresentar para sua noiva, não. Ela não ia suportar o seu hálito. Quero brindar a criatura mais encantadora, mais gentil, mais doce que os meus olhos já viram. E que está fazendo este velho coração pulsar como de uma criança. E como se chama esta pessoa? Quem é esta criatura que o abalou assim, Miguel? Esse é o segredo maior da minha vida. Que se chama Maninha.